Está aberto o edital de intercâmbio para o Instituto Politécnico de Bragança. As vagas ofertadas são para o primeiro semestre de 2014. As inscrições vão até o dia 29 de novembro. O edital se encontra no site ufsm.br/sai. Para mais informações, pelo e-mail sai@ufsm.br ou pelo telefone 3220-8774. Laís Batiste, para a TV Campus.